Oiê, meu nome é Paola, sou ilustradora, assino como Papoulas Douradas e esse é um novo vlog. Hoje é terça-feira, é feriado em São Paulo, mas a gente vai trabalhar porque a gente tira a quarta off. O que eu vou fazer hoje é finalizar uma capa do Desafio Papoulinha 6, que tá rolando agora esse mês. E eu quero planejar uma ilustração para finalizar ao vivo aqui no YouTube. Que eu quero fazer tipo uma live para falar um pouco sobre o clube de assinaturas e a escola Papoulinhas e também falar dos lançamentos de livro. Então, ontem oficialmente a gente anunciou os livros da coleção Canoa, da Companhia das Letrinhas, que eu e o Gu fizemos em colaboração. E essa semana ainda vai entrar em pré-venda a minha HQ, que é. Eu fiz todo um vídeo sobre isso aqui, para quem quiser assistir. Mas basicamente era o meu TCC, que chamava Hikari, e a gente adaptou a história pra virar uma história em quadrinhos meio adolescente, assim. E o título é Bem-vinda de Volta. Eu, no começo, eu fiquei bem assim tentada a manter Hikari, que é o nome da personagem, só que várias questões, assim, de talvez não seja fácil de achar em busca no Google. Tipo, talvez as pessoas não entendam muito bem, assim. Do que o livro vai se tratar só pelo título. Então, a gente optou, depois de muito brainstorming com os editores, com o pessoal que trabalha lá na Companhia das Letras, Bem-vinda de Volta, porque tem uma cena que ela explica assim o que significa o Kaeri, ou o Kaeri Nasai, que geralmente você fala quando alguém volta para casa, e é tipo um bem-vindo de volta para casa. E toda a história tem a ver com a jornada dela assim de autoconhecimento. E o processo dela negar as origens dela no começo e depois ela começar a se aceitar e querer voltar, né, pro lar dela. Então, eu acho que fez muito sentido esse título. E, enfim, tá assim a capa. Só pra vocês lembrarem de como era a capa antes. Então, é muito legal que dá pra ver a mudança também, mudança e evolução, né, do meu estilo. Enfim, tipo. É, a gente vai postar mais conteúdos assim, provavelmente no Instagram, sobre HQ. Eu digo a gente porque eu faço também com a ajuda do Gu, né? Mas já tá disponível pra pré-venda, então eu vou deixar pra comprar aqui. O que mais? Eu também tô fazendo. Eu fiz um top de crochê, meio que voltei a ficar com vontade de fazer crochê, eu acho que é o frio. Mesmo que não sejam coisas de frio, que eu tô fazendo tops, né? Que eu uso mais, assim, top tipo regata. Eu fiz um, que eu vou deixar uma foto aqui, e aí eu gostei muito da modelagem, assim. Então eu tô fazendo um outro, só que com um fio bem mais fininho. E aí ele fica, tipo, com uma trama muito mais delicada. Então eu acho que vai ficar muito lindo. Eu tô pensando em fazer os laços na lateral com uma fita mesmo, em vez de com um fio de crochê. Então eu acho que vai ficar bem, tipo, essa estética de lacinhos, assim. Eu acho que vai ficar legal. E então eu gosto de mesclar. Enquanto eu trabalho, e aí quando eu descanso, eu fico fazendo um pouco de crochê vendo YouTube. E eu tô com um bolo de fubá com goiabada, que eu fiz faz um tempo, e aí eu gostei muito e fiz de novo. Então tá uma delícia, e pra esse frio combina super. Acabei de fazer essa capa da segunda semana, o título é Estranhos Outra Vez. Aí eu queria fazer uma coisa diferente, que não tivesse tipo uma pessoa, né? Geralmente as artes que eu faço sempre tem algum personagem. Dessa vez eu tentei retratar pessoas a partir de alguns elementos e eu queria que justamente ficasse esse vazio, né, pra fazer sentido com o título. Aí, o jeito que eu vou divulgar dessa vez, em vez de só postar o mockup, vai ser o processo na capa do livro. Então, para isso, eu salvei várias imagens e fiz um mockup de várias partes, assim, do processo e eu vou montar tipo um GIF. E postar assim, porque eu acho que fica legal de ver. Eu tinha visto uma pessoa fazer isso. Uma pessoa que eu sigo gringa, assim, não tá participando do desafio nem nada, mas ela tinha feito uma capa de livro que ia aparecendo os elementos. Então eu achei que ia ser legal. Nossa, como assim?
E aí, Gu? Eu tô me passando assim. Oi, gente. Muita coisa rolou e eu acabei não compartilhando. Eu tirei uma semana off e eu vou deixar passando um videozinho de eu pintando enquanto eu falo. Mas eu tirei uma semana off e o motivo, assim, é que eu tava me sentindo muito cansada. Assim, tentando, assim, me analisando e tentando entender melhor por que que tudo isso aconteceu. Eu acho que ano passado e começo desse ano foi muito intenso em questão de trabalho. Eu tava com HQ, eu tava com 4 livros, todos eles, aliás, já em pré-venda pela Companhia das Letras, quem quiser ver. Mas tava muito intenso em questão de trabalho. E nos últimos 3 meses antes da minha meia maratona, que foi em junho, eu tava treinando pra caramba também, corrida e musculação, pra eu conseguir fazer essa prova que eu queria muito, que era a minha primeira meia maratona. Então foram rotinas assim super intensas, eu acordava bem cedo pra conseguir correr, depois eu entrava no trabalho pra conseguir entregar tudo. E eu tava num looping assim quase meio robótico de conseguir fazer tudo e ter tipo a rotina perfeita. Eu tava conseguindo lidar com tudo, eu consegui entregar e aí eu consegui correr a minha maratona. Aí eu voltei pra São Paulo e fiquei doente e meio que tudo desmoronou. Tô bem, claro, assim, mas eu fiquei doente e aí fiquei cansada, demorei pra me recuperar, não tava mais animada com corrida. Porque eu tava muito cansada, eu já tinha entregado todos os trabalhos grandes que eu tava fazendo, acabou entrando outro livro pra eu fazer, mas eu não tava tão animada também, então eu tava fazendo só por fazer mesmo, não tava achando graça em nada. E eu tava também achando a loja um fardo, assim, tipo, eu não tava animada em fazer a coleção nova, eu tava me forçando a fazer uma coleção nova. Quem é assinante até sabe que eu tava pensando em fazer uma coleção, até falei, mostrei um spoiler e tal. Mas eu não tava muito feliz com isso. E a única coisa que eu me sentia, assim, animada de verdade era o Suor, que é a nossa nova marca. Então, tava muito difícil, assim, de conciliar tudo, considerando que o Suor ainda não dá lucro, né? Porque é uma marca do zero, a gente tá fazendo realmente do zero, entre aspas, porque eu tô usando um pouco do dinheiro da empresa pra investir, mas, assim, tô sendo bem cautelosa, considerando que eu não quero investir tudo. Assim, então no começo, né? Então eu tava me sentindo, assim, super triste, cansada, sabe? E ao mesmo tempo eu me sentia culpada por não estar grata por tudo que eu tenho e tudo que eu conquistei até hoje. Eu sempre penso assim, eu só tenho uma vida. A vida é curta, sabe? E eu vou estar vivendo ela sem estar muito feliz. Sendo que eu posso, talvez, fazer uma mudança que é assustadora, mas talvez seja o que eu precise, né? Aí eu comecei com... Assim, tudo isso eu falei já numa live que eu fiz. Era pra ser no YouTube, mas acabei indo pro Instagram porque acabou, a conexão tava horrível. Então eu acabei falando isso na live, mas eu não gravei, não salvei a live. Então eu também quero explicar aqui um pouco melhor. Porque muita gente acompanhou a loja, né? Foram 10 anos de loja. E eu sei que... Ah, todo mundo merece, assim, uma explicação de por que eu decidi fechar. Sim, a loja é minha, eu faço o que eu quiser. Só que, assim, eu tenho consideração por todo mundo que me apoiou até agora, comprou na loja. Eu tenho clientes que compraram provavelmente em todos os lançamentos. Então eu agradeço muito por todo o apoio. Mas eu decidi fechar. Por todos esses motivos, assim, eu não tava me sentindo tão conectada também com as coisas que eu tava fazendo pra loja. Umas pessoas perguntaram se eu vou fechar a minha empresa, mas não. Tipo assim, eu gosto de desenhar as coisas que eu faço no Papoulas, assim. É meio que uma marca até. Ilustrações mágicas, mundos fantásticos, sonhos e não sei o que, tipo, eu gosto muito de fazer, só que eu não tava mais me identificando tanto em transformar isso em produto. Eu me sentia limitada a fazer coisas muito diferentes, assim, do universo Papoulas Douradas, sendo que todo o branding, assim, da loja foi construído em torno de ser uma loja da Papoulas Douradas, que eu até tiro, assim, um pouco de mim, sabe? Eu não considero mais eu sou Papoulas Douradas, eu considero Papoulas Douradas uma empresa. Eu acho que acaba acontecendo naturalmente conforme você vai crescendo também. O Gu trabalha comigo, então eu não sinto que é 100% eu sou um pouco diferente. Talvez já foi um dia, mas eu vou crescendo, né? Eu já tenho 27 anos. Eu ainda amo esse universo, quero manter ele, mas eu não tava me identificando com os produtos, né? De transformar em produto. E aí toda hora que eu tinha uma ideia legal de produto, eu pensava, mano, não vai se encaixar nem um pouco com o perfil da loja. E aí eu não fazia. Aí um dos motivos de eu estar animada também com o Suor era porque eu podia fazer coisas novas, né? Coisas bem diferentes que não tinham a ver com o que eu tenho feito por 10 anos. Então decidi fechar. Foi uma decisão, assim, super impulsiva.
só que ao mesmo tempo parecia que foi exatamente o que eu precisava. E começou assim com uma conversa que eu tava tendo com o Gu, fazer um rebranding de novo na loja, porque quem acompanhou todo esse tempo, a loja passou por um rebranding, acho que na pandemia, porque foi o momento que eu decidi profissionalizar mesmo, porque antes era bem casual, assim, aí, só que aí depois eu tive que virar microempresa, e aí eu resolvi, assim, com tudo, investir na loja na pandemia, porque eu parei de tatuar, e antes a tatuagem era minha fonte de renda, então eu falei, vou ter que focar na loja e nas ilustrações. Então eu fiz um rebranding nessa época, e aí eu tava pensando, será que a gente faz de novo pra mudar o visual, assim? Só que eu tava pensando, assim, que não seria suficiente pra me fazer feliz e animada de novo. Porque não adianta eu fazer um rebranding se todo o conceito da marca girava em torno do Papoulas Douradas, que não tava fazendo tanto sentido pra mim ter esses produtos. Tipo assim, eu gosto muito de consumir ilustrações assim, eu gosto de desenhar coisas assim. Só que pra mim eu não tava mais ficando animada em fazer coisas assim do dia a dia, né? Que tipo, eu gosto de fazer coisas que eu vou usar no dia a dia. E aí não tava fazendo sentido, assim. Pra mim era uma Paola do passado que usaria esses produtos, sabe? Tipo, eu gosto de estar fazendo coisas que eu vou usar todo dia. Aí o Gu falou assim, ah, e se você fechar a loja e abrir outra? Tipo, exatamente do jeito que você quer, sabe? E aí, essa ideia, assim, me deixou muito empolgada. Eu percebi, assim, nesse momento que, nossa, se eu tô tão feliz em encerrar um ciclo, eu acho que é isso que eu tenho que fazer. E eu nem pensei duas vezes. Quer dizer, eu vi que, tipo, é uma coisa que já tava passando na minha cabeça por muito tempo, mas eu decidi, no dia, postei que a loja ia fechar, preparei o saldão, fiz a live, vendemos pra caramba. E tive que fechar agora, assim, temporariamente, porque tava uma bagunça a questão do estoque. Eu resolvi também gravar esse vídeo pra avisar as pessoas que não viram essa mudança no Instagram, porque tem gente que não acompanha por lá, que a loja vai fechar oficialmente. O saldão já rolou, então tem várias coisas esgotadas, mas tem muita coisa que a gente não organizou o estoque, então ainda tem. Então, o que a gente vai fazer agora é enviar tudo que tá aqui, que tem algumas coisas que estão aqui ainda. Então, canga, bandeira, brinco, ainda tem coisa aqui. A gente vai embalar tudo, mandar pra expedição. E assim que eles também passarem a contagem de estoque lá, eu vou abrir de novo a loja. Provavelmente vai ser, talvez, na segunda semana de agosto. Esse vídeo que tá passando aqui é eu desenhando num caderno de aquarela, que era pra ser um produto que ia lançar, assim, antes, acabou atrasando com a fornecedora. E vou botar também, né, na loja. Temos pouquíssimas unidades, mas é super legal esse caderno. Enfim, só avisando, então, e também explicando um pouco do motivo da loja fechar. Também falando, assim, de coisa boa e novidades, eu não quero parar de mexer com loja online. Tipo, é uma coisa que eu gosto muito, de produzir coisas físicas. A gente tem planos pra fazer uma marca nova. Eu sei que temos o Suor, mas o Suor, pra mim, é outra pegada. Pra quem não sabe, é eu, o Gu e agora minha irmã, que a gente tá no Suor. Então, se eu fosse abrir essa outra marca, ia ser mais eu, né? Tipo, o Suor é mais, tipo assim, uma decisão conjunta de todo mundo. Mas essa nova marca seria mais eu e seria, tipo, imagino que muita gente que gosta dos produtos da loja Papoulas Douradas vai gostar dos produtos da nova marca. Mas vai ser uma marca, assim, queira ou não, amadurecida, digamos. Tipo, outra vibe, eu não sei explicar, gente. Ainda tá meio bagunçado na minha cabeça, mas eu decidi fazer com calma. Tô animada, claro, mas a gente pretende abrir só no que vem. E nesse fim de ano, assim, focar realmente em fechar a loja com calma também, acabar com os produtos direitinho. Aí vai dar tempo da gente pensar nos produtos pra próxima marca. Enfim, quero fazer as coisas mais pensadas, com calma. E agora que eu tenho essa experiência de ter tido uma loja do zero até o encerramento dela, eu sinto que eu vou conseguir aplicar muitas coisas que eu aprendi nessa marca nova. E também, claro, assim, pra ajudar as pessoas, assim, né, que querem abrir. Mentoria e tal, que é uma coisa que eu pretendo fazer na Escola Papoulinhas. Aliás, eu preciso marcar a primeira data de mentoria. Eu não sei se tem gente suficiente ainda pra gente fazer uma mentoria em grupo que seja legal, mas, sim, se tiver uma pessoa, vai ser uma mentoria individual. Então, eu só preciso conversar com o pessoal da Escola Papoulinhas, mas preciso fazer esse mês ainda. Talvez um encontro, assim, mais casual pra tentar entender o que todo mundo espera. Enfim, é isso que eu tenho pra falar. Eu achei que é importante eu ter aqui registrado, até porque às vezes eu mesma assisto os meus vlogs super antigos e é legal ver aonde eu estava, sabe?
E eu pretendo também continuar com os estúdio vlogs e talvez fazer uma série para essas marcas novas, assim, né? O Suor e a outra. Mas me digam se vocês têm interesse. Tipo, eu não sei se o Suor faz tanto sentido. A gente criou um TikTok para bastidores, que é algo mais rápido. Porque YouTube é uma coisa que realmente demora para fazer. Talvez o YouTube eu deixe mais, assim, para coisas de ilustração mesmo. Mas é isso. Esse também vai ser o fim desse vlog, que eu vou editar agora. Mas eu achei bom eu sentar e falar, contar tudo certinho. A gente vai se falando por aqui, pelo Instagram. Muito obrigada mesmo, assim, pelo apoio. Todo mundo que comprou no Saldão tá ajudando muito a gente reconstruir também nossas novas metas. É isso, até a próxima.